Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Lucas e eu estou aqui para mais um vídeo. Hoje estou aqui para fazer um vídeo de marshmallow. Hoje eu e minha irmã vamos fazer marshmallow com uma fogueira. Mas antes de tudo, deixe seu like, se inscreva no canal e bora lá pro vídeo. Então bora galera, eu vou pegar um pedaço de pau que tem aqui, ó. Aqui na roça tem bastante pedaço de pau. Então eu vou pegar aqui uns galinhos aqui, montar nessa fogueira. E eu já volto com vocês aí. Galera, a gente ajeitou aqui os pauzinhos. Esse daqui a gente vai botar por cima. A minha irmã tá com ali, né, irmã? Vai ser massa, ó. Pra que a gente pegou aquele carrinho ali? Vai botar só isso de areia. Então beleza, bora lá. Rapaziada, já botamos aqui os marshmallows. Minha irmã tá chegando com os garfos agora. Aí galera, eu vou acender lá a churrasqueira, galera. Que churrasqueira improvisar. Acender ele agora. E galera, façam isso com uma ajuda de responsáveis, tá? Meu pai deixou, minha mãe deixou. E eles estão sempre me ajudando nessas, entendeu? Eu vou pedir meu pai pra acender ele pra mim. Porque ele na verdade, ele me ensinou como acende. Mas sempre façam isso num lugar restrito. E se os seus pais deixarem, beleza? Galera, já acendemos aqui, ó. Ela tá bem baixinha. E agora tá trazendo os metal. Cadê o prato que foi? Bora, estão aqui. Cadê você? Quer um também? Quer um também? Vai nada, se você jogar água aí. Tá bom. É assim? Só pra esquentar? Não. É bom? Tá bom. É? Não é, mano. Eu tenho um garfo. Esquece É não. muito bom. Gente, sério, é muito bom. O certo é o branco, né? Mas nós compramos esse aqui. Mas esse aqui também é bastante legal. Só que esse aqui você não pode derreter tanto. Pega mais ali, irmão, pra me acender mais. Nossa, galera, ficou muito bom. Vou fazer o tutorial pra vocês aqui. Como fazer isso aqui, ó. Você pega um aqui.